noite, amada igreja. Abra a palavra do Senhor no Salmo 23. O Senhor é o meu pastor e nada me faltará. Deitar-me faz em verdes pastos. Guia-me mansamente às águas tranquilas. Refrigera minha alma e guia-me pelas veredas da justiça por amor ao seu nome. Ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temeria mal algum, porque tu estás comigo, a tua vara e o teu cajado me consolam. Preparas para mim uma mesa diante dos meus inimigos. Unge a minha cabeça com óleo e meu cálice transborda. Certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida, e eu habitarei na casa do Senhor por longos anos. Amém e amém. Vamos aplaudi-lo bem alto. Obrigado pelo privilégio de estarmos na tua casa, Senhor. Entramos na tua presença com os nossos louvores, com a nossa adoração. Rendemos a nossa vida no teu altar nesta noite. Se adorado, se entronizado, se bem-vindo, Espírito Santo. Declaramos que tu és santo. Santo, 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 Deus todo poderoso. Santo, santo, santo.
Comparará
com a glória que há de vir. Oh, oh, oh. Eu não sou daqui, pra casa voltarei. Ele vem me buscar e com ele eu irei. Com ele eu irei, Yeshua. Ele vem me buscar, Yeshua. O Messias aguardado, ele vem me buscar.
Oh Espírito Santo, levante as suas mãos, amado. Clame ao Senhor, Senhor, volta logo, habita no nosso meio. Nós não queremos ser, Senhor, hotéis onde o Senhor visita e vai embora. Nós queremos que o Senhor habite, nós queremos ser casa, nós queremos ser morada. Ah, Jesus, levanta o tabernáculo de Davi no nosso meio. Levanta, Senhor, levanta. Levanta o Santo dos Santos, o ambiente do Santo dos Santos. Se você quer isso, clame, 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 adora o teu Senhor. Oh Senhor, traz o teu avivamento sobre nós. Traz o teu avivamento sobre nós. Um ambiente de milagres, um ambiente de cura. Oh, o lugar da tua habitação, Altíssimo. O lugar da tua habitação. Thank you.
eu olho para o alto. Levante as suas mãos, levante as suas mãos. Creia, creia, creia. Ele está se movendo, Ele está se movendo. O nosso Deus é um Deus de movimento. Ele é um Deus de movimento. Vamos, vamos. Receba a visão do Espírito Santo. Diga, diga, eu creio. Creio que estás movendo, creio que estás falando e estás trabalhando para o meu bem. Eu olho para o alto, eu olho para o alto, recebo tua visão. Eu recebo, recebo. Sei que estás trabalhando para o meu bem. Diga mais uma vez, eu creio. Creio. Celebramos o teu nome essa noite. Começamos a nossa semana, Pai, entregando a primícia da nossa semana a Ti, o primeiro dia da semana. Nós queremos consagrar esta semana ao Senhor, para que tudo aquilo que aconteça nela venha cumprir os Seus desenhos, os Teus propósitos. O Senhor venha guardar a nossa casa, a nossa vida, a nossa família, acampar os anjos ao redor de nós, nos proteger e nos livrar de todo o mal. Por isso, Senhor, Te adoramos, Te exaltamos. Ligamos na terra para que seja ligado no céu, Pai. Uma semana, Senhor, de muitas bênçãos na Tua presença, sendo guiados e acompanhados pelo Teu Espírito Santo dia a dia. Nos empodera mais com o Teu poder nesta noite. Nos empodera com o Teu Espírito nesta noite. Enche-nos com mais de Ti. Coloque em nós um fôlego novo de vida, uma esperança nova, Senhor. Renova nossa intimidade contigo, amplia as nossas visões, dá-nos um novo horizonte, Pai, dá-nos novos desafios, chama-nos para obras novas, envolve-nos, ó Senhor, na tua vontade, renova os teus planos sobre nós, executa as tuas vontades sobre nós. Te adoramos, levantamos as mãos, te exaltamos. Se adorado, se entronizado, recebe a nossa adoração desde já com uma salva de palmas ao teu nome, ao único que é digno de receber toda a honra, toda a glória e todo o louvor. Dê uma glória a Deus bem alto aí. Podemos aceitar. Quero cumprimentar a todos que estão do lado de lá da câmera, especialmente a rapaziada que está trabalhando no caminhão aí no porto, rapaziada que está trabalhando nos aplicativos, os irmãos que estão em viagem, alguns fora do Brasil que já deram um oi aqui. Então que Deus abençoe, que seja uma noite muito poderosa, que a mesma presença de Deus que está aqui esteja aí onde você está também. Para nós é um privilégio poder levar um pouquinho daquilo que Deus tem feito aqui para você que está aí. Então, eu queria que a igreja pudesse receber essa multidão de pessoas que está do lado de lá com uma salva de palmas bem alto a Jesus. Eu quero pedir a consideração dos irmãos, porque nós estamos em processo de transformação do som da igreja. Eu sei que não tem sido tão
bom do jeito que era o som, tão audível do jeito que era, mas nós estamos em mudança. Eu peço a paciência dos irmãos para mais algumas semanas. Nós estamos com uma equipe super reduzida, limitada, mas estamos trabalhando para poder melhorar a qualidade do som. Ele é todo digital, então é um equipamento novo, estamos aprendendo a mexer com ele ainda. Então eu peço a paciência dos irmãos. Na verdade já era para estar pronto, só que nós queremos fazer as coisas com excelência. Então o engenheiro teve que fazer a RT para que as caixas possam estar devidamente penduradas, para evitar qualquer tipo de acidente futuro. Então a gente está nesse processo. Peço um pouquinho da paciência dos irmãos. Sei que os irmãos que estão na internet também acompanhando estão recebendo sinal com qualidade, porque isso daqui é só um problema interno aqui pela substituição das caixas que nós tivemos aqui. Deixa eu dar alguns recados importantes. Toda segunda-feira às 7 horas da manhã na capela de oração nós temos a nossa oração semanal. Então amanhã às 7 horas da manhã na capela, que é do outro lado da rua, compareça lá para começar a tua semana orando, tá? Amanhã será dado início aos estudos da Bíblia, o Mergulhando na Palavra, dia 6, amanhã, 6 de março, segunda-feira às 20 horas. Nós vamos ter o módulo discipulado com a presbítera Karina na capela e também o módulo de Esdras a Malaquias com o diácono Daniel no Templo 3, tá? Lá do anexo também. As inscrições para aqueles que querem estudar a Bíblia com a igreja precisam ser feitas no balcão da diaconia. Não precisa dizer que é gratuito, né? Mas você precisa se inscrever para nós sabermos se conseguimos te colocar na classe ou não, tá? As mães que oram, tem mãe que ora aqui? As mães que oram, continuem orando, porque no dia 8 de março, quarta-feira, às 19 horas, na capela também, é a reunião das mães que oram. Também no dia 9 de março, quinta-feira, a igreja cheia de programação, nós vamos ter aqui no Templo 1 da igreja, com o Ministério Infantil funcionando à disposição, a reunião do Recri, da Rede Cristã de Empreendedores. É a segunda reunião, né, Éder, do ano, a segunda reunião do ano. Tem toda uma programação já feita pelo Recri para o ano, já tem toda uma agenda programática de ministrações, de podcasts, de congressos, de aconselhamento, para todos aqueles que querem, à luz da palavra, receberem a inspiração para os seus negócios. Então, toda a equipe do Recri, junto com o Éder, vão estar aqui na quinta-feira, às 20 horas, aqui no Templo 1 da igreja, para a segunda reunião do Recri, tá bom? Também nós estamos, no dia 12 de março, iniciando mais uma ferramenta de pastoreio aqui da igreja, que é o Bola Master, para homens e mulheres com 50 a mais, que serão pais de muitos órfãos. Então esse ministério dará início no dia 13, ou melhor, 12 de março. Também a reunião será lá na capela de oração às 9 horas, tá bom? Bom, também no dia 12 de março, as crianças que vão estar no Ministério Infantil, de 0 a 12 anos, devem vir fantasiados. Não precisa se preocupar em comprar fantasia. Se é uma menina, você põe uma tiarinha e ela já vira princesa. Um menino, uma camisa de futebol, já vira jogador. Mas se você tiver uma fantasia, traga o seu filho fantasiado, porque eles vão comemorar a festa do Purim, uma festa bíblica que eles vão explicar para vocês do que se trata. Quando vocês chegarem em suas casas, perguntem: o que é a festa do Purim? Vocês vão ver os seus filhos explicarem a vocês o que é a festa bíblica do Purim. Também a escola de profetas do Ministério Infantil, com o tema adoração. A escola de profetas, as crianças estudaram na escola de profetas. Ela terá início dia 15 de março, quarta-feira, para crianças de 9 a 12 anos. E se você quer inscrever o seu filho na escola de profetas, você precisa procurar as informações no balcão do Ministério Infantil da igreja. Bom, recados dados, vamos dar uma salva de palmas a Jesus bem alto então. E
Igreja superativa, trabalhando muito. Queria chamar aqui o presbítero Cassiano, por gentileza. Vamos recebê-lo com uma salva de palmas calorosa, Jesus. Cassiano tem cuidado da nossa casa de recuperação. Eles estão assistindo o culto? Deu problema na antena? Vamos comprar uma antena nova então, né? E tem sido um excelente trabalho, que é a Farm. Hoje nós estamos com quantos moradores conosco na Farm? 20 homens sendo tratados, libertos da droga, do álcool, de tudo isso. Amém? Custa quanto para uma pessoa ficar internada na clínica? R$800 mensais. Custa R$800 mensal. Nós nunca cobramos isso de ninguém. As pessoas que estão lá estão sendo subsidiadas por ofertas voluntárias feitas pelos irmãos aqui da igreja. Então são 20 pessoas que estão recebendo a semeadura de R$800 por mês para comer manhã, tarde, noite, café da manhã, com tudo bom e do melhor que a gente possa oferecer e com excelência. Nós tínhamos uma grande necessidade lá. A clínica, ela está a 40 minutos para dentro da cidade de São Vicente, né? 20? 35 minutos da clínica para o hospital. E aí alguns dos nossos moradores ficavam doentes e tinham problema, pressão alta. Às vezes a gente tinha que deslocá-los para o hospital. E lá no meio do mato, a gente não tinha opção de fazer isso. Então nós tínhamos que chamar o Uber para fazer isso. Custava R$350 para levar para o hospital e voltar. Quando o motorista fosse caridoso e queria entrar lá dentro para buscar, porque é no meio do mato a clínica, né? Então, era um grande gargalo e uma grande necessidade que nós tínhamos. Então, Cassiano compartilhou isso conosco. E o Ministério de Homens aqui da igreja, o grupo de homens aqui da igreja, fez uma oferta e nós estamos comprando um carro. Já compramos o carro e quero entregar então para que você possa levar oficialmente. Cadê a foto? Cadê a foto? Cadê a galera da foto? Vem aqui, irmã. Vem aqui rapidinho. Vem aqui. Vai. Tá bom. Olha lá. Deus abençoe. Um carrinho simples, mas vai dar para levar os caras. Mas não é para carregar pedra, não é para carregar cimento, é para levar para o hospital. Amém, irmãos? Obrigado ao Ministério de Homens da Igreja que fez essa semeadura e que hoje a gente tem condição de poder dar esse presente para a Faro. Queria chamar a pastora aqui, um dos combustíveis desta igreja é as restaurações que acontecem neste altar. E este altar, ele é alimentado por casamentos e por crianças que são consagradas. Quando uma família é restaurada, nós vemos que esta igreja está cumprindo o seu papel de relevância na sociedade onde ela está inserida. O resultado final é uma família restaurada. E nessa noite nós vamos celebrar o casamento e a consagração dos filhos do Raul e da Renata. A igreja pode recebê-los com uma salva de palmas bem alta a Jesus. Miguel e a Rafaela também pode vir com eles. Família linda, vai aplaudindo que o corredor é grande. Vamos, igreja, não vai aplaudir, corredor é grande, corredor é grande. Deus abençoe, e aí, amigão, tudo bem? E aí, irmã, tá emocionada já? Deus é bom demais, né? E aí, linda, como que você tá? Tudo bem? Vamos combinar assim, ó, fica aqui, Raul, Renata, fica aqui, vocês ficam com a pastora aí por enquanto. Presta aqui as alianças. Tudo pronto? Tá nervoso? Os meus melhores discípulos, as minhas melhores ovelhas são os militares. O Raul é um militar da reserva e todos os militares da igreja entendem o que é disciplina, entendem o que é submissão. É tão bom pastorear militar, cara. Então, não sei se é bom casar com militar, mas
pastorear, deve ser, senão ela não queria estar aqui, né? Irmãos, vamos orar por essas alianças, são símbolos poderosos daquilo que Deus está fazendo nessa noite. Levante as mãos para cá. Pai, quero te agradecer por essas alianças e consagrá-las a ti. Quero te pedir que para a vida do Raul e da Renata possam ser, Senhor, o selo do novo, Senhor, tempo sobre a família deles. Que onde abundou o pecado possa superabundar a graça. E que a partir desta noite, tudo que o Senhor sonhou, planejou com eles, se cumpra nesse tempo, em nome de Jesus. Amém. Pega dela. Quem vai falar primeiro? A paz, igreja. Não sei se eu vou conseguir falar, mas vou tentar. Essa é um dia, uma noite muito especial que o Senhor separou para nós. Chegamos aqui há 3 anos, mais ou menos. Chegamos daquele jeito que vocês já sabem, quebrados, prontos para separar, mas por um milagre o Senhor restaurou tudo através de um convite de um casal muito abençoado, a Jaque e o Marcos. Nós viemos conhecer a igreja e nem imaginávamos o que aconteceria em nossas vidas. Jesus nos alcançou, nos lavou com teu sangue, perdoou nossos pecados e nos deu vestes novas. Sou muito grata a Deus por ter tido misericórdia, ter nos dado perdão e ter nos alcançado com a sua graça. Só tenho a agradecer a essa casa, aos meus primeiros líderes, o André e a Lê, que foram fundamentais, muitos ensinamentos. Algumas broncas também, faz parte, mas eu louvo a vida deles. Aos nossos líderes atuais, o Douglas e a Carol, quanto amor, quanta humildade para nos ensinar. Agradeço a Mafê, que foi minha líder de NV, aprendi muito, fui moldada ali. E as minhas amigas de NV, obrigada, cada uma de vocês. Vocês foram fundamentais também para que hoje nós estejamos aqui consagrando nosso casamento. Obrigado, pastor e pastora. Essa casa é uma bênção de Deus, é uma presença de Deus. Nós moramos na Praia Grande e nós não conseguimos ficar em outra casa, não ser essa. Essa é a nossa casa. E a você, meu amor, eu só quero agradecer. Obrigado por não ter desistido de mim, dos nossos filhos, da nossa família. E sim, é para sempre. Fala bem ela, hein? Que responsável, quero ver você falar depois dela agora. A paz, igreja, boa noite a todos. Bom, acho que a Renata foi precisa em suas palavras com relação ao agradecimento, pontuando ali atentamente a todos que participaram desse processo, mas eu queria complementar os nossos agradecimentos a toda a comunidade cristã e evangélica do Bola de Neve, porque foi através do exemplo de cada um de vocês que nos fez nos firmar não somente nessa casa, mas diante da palavra de Deus e verdadeiramente a Deus, através dos exemplos, dos ensinamentos, do acolhimento e da contribuição para que nós estivéssemos aqui hoje. Então, o meu muito obrigado à comunidade cristã e evangélica do Bola de Neve. Meu amor,
que data, momento especial de nossas vidas. E complementando as suas sábias palavras, acho que aqui nós conhecemos o verdadeiro amor, né? O amor de Cristo, pautado na palavra, nas ações e nos atos cristãos. E é diante deste amor que eu quero conduzir o nosso casamento e a nossa família. Então, peço desculpas pelos excessos, pelo que ficou para trás, e a partir de agora é olhar para frente, e sim, é para o resto de nossas vidas. Vou colocar ali antes também. Você falou como um militar, literalmente. Pode se ajoelhar aqui, por favor. Queria chamar a pastora aqui. Ajoelha com eles também. Todo mundo junto, todo mundo junto. Coloque as mãos com aliança assim. Estenda as mãos para cá, igreja. Vamos abençoar essa família. Pai, nós queremos nessa hora abençoar essa união como testemunhas, Senhor, de que o Senhor alcançou, e como foi dito aqui, a Tua graça redimiu esse casal, e essa graça se estende sobre os filhos que aqui estão, sobre a vida do Miguel e da Rafaela. Nós oramos agora e cobrimos a vida deles, Pai, para que venha sobre eles a bênção do Senhor que enriquece e não traz consigo dores, para que eles possam viver uma nova estação, para que as coisas passadas, meu Deus, possam ser jogadas no mar do esquecimento, e que não se comparem àquilo que o Senhor há de fazer, a partir do selo da Tua bênção, que é feito aqui, mediante a Tua igreja e a todo mundo espiritual, Pai. Te agradecemos pelo privilégio de sermos testemunhas daquilo que o Senhor fez e vai fazer na vida dessa família. Nós abençoamos Raul e Renata, em nome do Senhor Jesus, nessa aliança de matrimônio, para a honra e glória do Senhor. Amém e amém. Vamos lá, se é para Jesus faz melhor. Vamos orar por esses príncipes também. Levante as mãos para cá. Pai, nós celebramos o Teu nome, porque nessa noite nós podemos ver, Senhor, o Senhor cuidar dessa família e dar a eles, Pai, um novo começo. E nós nesta hora, Senhor, queremos ungir o Miguel e a Rafaela e colocá-los debaixo da Sua proteção. Te pedimos que eles sejam consagrados a Ti nesse momento, e que nada do mundo venha atraí-los, e que todos os dias de suas vidas eles possam viver a Tua plenitude, Deus. Como servo e sacerdote do Senhor, debaixo da autoridade do Deus vivo, concedida por Deus e reconhecida pela igreja, além de declará-los marido e mulher, eu consagro os seus filhos a Jesus. Amém e amém. Tirar uma foto aqui. Parabéns! E essa caixinha daqui vai para quem? Jennifer, irmã da Jade. Cadê a Jennifer? Vamos dar uma salva de palmas. Olha que essa caixinha aqui vai te ajudar, hein, irmã? Tem que subir aqui para fazer um desfile para a galera já olhar. Você tá na pista agora com a caixinha. Amém, irmão? Obrigado, Deus abençoe. Amém. Muito bom. Queridos, nesse momento, com muita alegria, nós vamos continuar adorando ao Senhor. Não sai ainda. Lembre que Jesus, ou melhor, Judas, foi o primeiro a sair, né? Fica até o fim, tá?
Nós vamos ministrar nesse momento os dízimos e as ofertas. Quando você escuta o testemunho dado pelo Cassiano aqui, das 800 pessoas que são cuidadas, das 20 pessoas que são cuidadas a R$800, essa conta não fecha se ela não é debaixo de fé e de semeadura. Então, sempre a semente que nós plantamos, ela vai dar fruto na vida de outro. Um casal como esse, que foi alcançado, restaurado, os filhos consagrados ao Senhor, é porque a igreja chegou até eles. O Evangelho chegou até eles. E chegou até eles porque foi alimentado por sementes que foram plantados por semeadores. Então, nesse momento, se você nos visita, você não veio para dar, você veio para receber. Mas se você entende que essa palavra é para você, você pode fazer isso. De algumas maneiras, ou de maneira eletrônica lá atrás, ou pelo Pix que está aí na cadeira, tá? Ou no QR Code aí, ou em espécie aqui à frente. Então agora sim, vamos colocar de pé todos nós. Nós vamos ministrar os dízimos e as ofertas. Enquanto adoramos ao Senhor, você pode sair do teu lugar e fazer a sua semeadura. Viu? Precisa melhorar esse microfone para pastor aqui, cara. Som, coloca um pouco mais de retorno. Ei, som, coloca um pouco mais de ganho. Ei, som, tira o grave dele, abre o médio. Ei, som, tá chegando, chegou. Ei, som, som, dois, som, ei, som, Jesus vem para reinar. Deixa o homem mais.
mãos para cá, vamos orar por esses recursos. Pai querido e amado, eu quero te agradecer por esse tempo onde podemos demonstrar, Senhor, a nossa gratidão por tudo que o Senhor tem feito e pela Tua provisão nas nossas vidas, Deus. Nós fazemos isso não gemendo, mas com alegria, porque sabemos que o importante não é a quantia, e sim o coração daquele que oferta, daquele que traz o seu dízimo. Sabemos que o Senhor só pode multiplicar aquilo que é apresentado, e por isso nós apresentamos a Ti nossos dízimos e nossas ofertas, para que o Senhor possa fazer chegar esse recurso, multiplicado de maneira sobrenatural, ao cumprimento de planos, propósitos e ações que o Senhor tem em seu coração. Nos dá sensibilidade para ouvir as prioridades do Senhor e da Tua amada igreja nesses dias, não apenas aqui nessa cidade, mas em toda essa região e por onde o Senhor nos designar para sermos semeadores. Que nossas casas, meu Deus, possam contar com a Tua provisão, à medida que nós temos entendido a palavra do Senhor, que nada falta aos que temem ao Senhor. Por amor e por tremor, nós participamos desse momento e abençoamos esses recursos, para que eles possam se reverter em bênçãos, em vidas que talvez nós nunca venhamos a conhecer, mas que serão alcançadas pela generosidade e entendimento do Teu povo. Abençoa e multiplica esses recursos, em nome de Jesus. Amém. Glória a Deus. Se puder abaixar um pouquinho aqui para mim o retorno, está um pouco alto. Ei, som. Boa tarde, amada igreja do Senhor. Vamos abrir a palavra do Senhor em 2 Coríntios, capítulo 3. Vamos ler o capítulo inteiro aqui. Se você não está com a sua Bíblia, se você pode acompanhar aqui no telão com a gente, 2 Coríntios, capítulo 3, versículo 1. Será que estamos começando a nos recomendar outra vez? Somos como aqueles que precisam entregar-lhes ou pedir-lhes cartas de recomendação? Vocês mesmos são a nossa carta, escrita em nosso coração para ser conhecida e lida por todos. Sem dúvida, vocês são uma carta de Cristo, que mostra os resultados do nosso trabalho em seu meio. Escrita não com pena e tinta, mas com o Espírito do Deus vivo, e gravada não em tábuas de pedra, mas em corações humanos. Estamos certos disso tudo, por causa da grande confiança que temos em Deus por meio de Cristo. Não que nos consideremos capazes de fazer qualquer coisa por conta própria. Nossa capacitação vem de Deus. Ele nos capacitou para sermos ministros da nova aliança, não da lei escrita, mas do Espírito. A lei escrita termina em morte, mas o Espírito dá vida. O antigo sistema, com as suas leis gravadas em pedra, terminava em morte. Embora tivesse começado com tamanha glória, que os israelitas não conseguiam olhar para o rosto de Moisés. Por causa da glória que brilhava em seu rosto, ainda que esse brilho já estivesse se desvanecendo. Acaso não deveríamos esperar uma glória muito maior no novo sistema que se baseia na obra do Espírito? Se o antigo sistema, que traz condenação, era glorioso, muito mais glorioso é o novo sistema que nos torna justos diante de Deus. De fato, a glória do passado não era nada gloriosa em comparação com a glória magnífica de agora. Portanto, se o antigo sistema que foi substituído era cheio de glória, muito mais glorioso é o novo que permanece para sempre. Uma vez que o novo sistema nos dá tal esperança, podemos falar com grande coragem. Não somos como Moisés, que cobria o seu rosto com um véu, para que os israelitas não vissem a glória, embora ela já estivesse se desvanecendo.
Mas a mente do povo estava endurecida. E até hoje, toda vez que a antiga aliança é lida, o mesmo véu lhes cobre a mente. Esse véu só pode ser removido em Cristo. Até hoje, quando eles leem os escritos de Moisés, seu coração está coberto por esse véu. Contudo, sempre que alguém se volta para o Senhor, o véu é removido. Pois o Senhor é Espírito. E onde está o Espírito do Senhor? Ali há liberdade. Portanto, todos nós, diga todos nós, dos quais o véu foi removido, podemos ver e refletir a glória do Senhor. E o Senhor, que é Espírito, nos transforma gradativamente a sua imagem gloriosa, deixando-nos cada vez mais parecidos com Ele. Amém? Aleluia! Queridos, algumas semanas nós temos pregado sobre a igreja de Cristo, sobre a noiva do Cordeiro, o corpo de Cristo, o exército do Senhor. Temos falado sobre as características e deficiências da igreja, mas principalmente falando das características de uma igreja saudável, que é o nosso alvo. Uma igreja saudável, uma igreja relevante onde está plantada, uma igreja que cumpre o seu propósito de existência, que não existe só por existir, mas que cumpre o seu propósito. Um reformador da igreja disse certa vez que todo aquele que tem Deus como pai, tem a igreja como mãe. Amém? Hoje de manhã eu estava ouvindo uma pregação de um pastor e ele disse: para ser salvo você só precisa de Cristo, mas depois de salvo você precisa de Cristo e da sua igreja, porque você vai entrar num processo de transformação e para isso você precisa estar inserido no corpo de Cristo, porque sozinhos nós não podemos fazer nada. A igreja é o corpo de Cristo, não é um corpo de membros deslocados, mas um corpo de membros unidos, coordenados pelo cabeça, que é Cristo. Portanto, uma igreja que é bíblica, uma igreja que busca ser saudável, que busca andar em conformidade com a palavra de Deus, com os desenhos de Deus para cada situação, é uma igreja que gera transformação na vida das pessoas que ali estão. Amém? O que significa transformar? Transformar algo significa mudar de um estado para outro. Significa entrar de um jeito e sair de outro. Significa não reconhecer mais na minha vida as mesmas mazelas, os mesmos pecados, as mesmas vontades e prazeres que antes me davam alegria e satisfação. Significa que uma igreja que é saudável, ela tem como membros pessoas que não precisam de recomendação lá fora. Era isso que o apóstolo Paulo estava falando aqui com Coríntios, com aqueles membros da igreja de Corinto. Ele diz: eu não preciso recomendar vocês, vocês são uma carta viva escrita. Por quê? Porque a sua própria conduta no meio onde você está, os seus frutos de transformação já são a sua recomendação. Ninguém precisa recomendar uma pessoa transformada. Os frutos falam por si, os frutos te defendem. Você quer saber se uma igreja é boa? Você tem que olhar a mensagem escrita nas cartas vivas que saem por essa porta pela cidade. Em nome de Jesus. Que você seja uma carta de boas notícias e não de más notícias, meu Deus do céu. Não porque nós sejamos bons ou porque nós sejamos capazes de fazer qualquer coisa. O apóstolo Paulo disse isso e eu repito. A nossa capacitação vem de Deus. Não é sobre nós, é sobre aquele que nos transformou, que nós estamos levando essa mensagem escrita nas nossas vidas.
Ele nos capacitou, ele diz ali no versículo 6, para sermos ministros do Espírito. Ele te capacita. O Deus que nos chama, nos transforma e nos capacita a fazer o quê? A ser um chato no grupo. Um chato no trabalho, um chato no grupo da família. Um chato no prédio que mora, não, ele te capacitou para ser ministro que compartilha a vida de Deus. Não a letra da religião, querendo impor para pessoas coisas que elas não entendem, porque as coisas de Deus se discernem espiritualmente. Não tem como você querer forçar uma pessoa que não conhece a Cristo a entender uma verdade espiritual. A Bíblia diz que isso é loucura para o homem que não conhece a Deus. Mas você pode compartilhar a vida de Deus, se você é alguém que está sendo transformado. A ciência fala de uma teoria chamada teoria da evolução. Você já ouviu falar disso? Que todos nós viemos de um ancestral comum. Começou numa bactéria que evoluiu para o peixe, que virou uma tartaruga. Tudo bem que Deus tem cara de tartaruga, né? Mas tudo bem, mas não é isso. A gente sabe que isso é uma falácia, é uma mentira, até chegar no macaco. Então teria um elo perdido que nunca foi encontrado e nunca vai ser, porque foi Deus que criou o homem. Tudo isso para tirar Deus da jogada. Mas por outro lado, se você reconhece a existência de Deus, e eu acredito que você reconhece, pelo menos que Ele existe, senão você não estava aqui. Existe um processo, sim, de evolução, que não é uma teoria, é uma realidade. Um processo de evolução onde Deus transforma uma pessoa de uma certa espécie numa pessoa de outra espécie. Ele pega um homem natural, selvagem, e transforma num homem espiritual, que compartilha da natureza de Deus, do poder de Deus, da glória de Deus. Isso é um processo de evolução. Uma evolução que não acontece, como a biologia quer propor, na carne, transformando a sua carne. Não, mas transformando o seu espírito. Amém? Todo ser humano, desde Adão, todos, menos Jesus. Porque Jesus foi semente de Deus plantado em Maria, ele não foi semente de homem com mulher. Foi semente de Deus plantada ali, sobrenaturalmente. Mas todos os outros homens e mulheres que nasceram desde Adão e Eva, nascem com uma natureza selvagem, inclinada para fazer coisa errada, inclinada para o mal, inclinada para o pecado. Lá no Salmo 51, versículo 5, Davi fala sobre isso. Todos nós nascemos assim, não tem um que seja exceção. E dependendo de como a história da vida de cada um vai se desenrolando, dependendo do cenário, da família onde a gente nasce, das situações que a gente passa, muitas vezes a pessoa vai se tornando, já nasceu na iniquidade, vai se tornando cada vez mais ímpia, cada vez mais suja, cada vez mais impura, cada vez mais revoltada, cada vez mais profana, cada vez mais egocêntrica, etc, etc, etc. E com isso ela vai se afastando cada vez mais de Deus. E destruindo a sua própria vida sem nem se dar conta disso. Mas graças a Deus que nessa evolução que eu estou falando, não existe um elo perdido, existe um elo real chamado Jesus Cristo, que veio para conectar essa pessoa selvagem, caída, destruída, com o Pai Celestial. Ele é o elo perfeito de reconciliação, que vem até você e fala: eu vou te reconectar. Você estava desligado, eu vou te reconectar com teu pai. É isso que Jesus faz. E quando há esse encontro dessa pessoa selvagem com o Filho de Deus, o que que acontece? Começa um processo de evolução. A pessoa mais improvável, mais difícil, aquela que você olha e fala: impossível,
essa pessoa se converter, essa pessoa virar gente. Né? Ela pode se tornar, sim, alguém santo, quebrantado, arrependido, rendido aos pés de Jesus. Sim, ela pode. Ah, pastora, mas é que você não conhece a pessoa que me veio em mente agora. Quero te dizer que essa pessoa é você, meu filho. Essa pessoa sou eu. A gente já começa a pensar nos outros, né? No marido, no filho, no chefe. Não, essa pessoa é você. Essa pessoa selvagem é você. Sem Deus. Sou eu sem Deus. Para a igreja de Coríntios, de novo, 1 Coríntios 6, versículo 9, o apóstolo Paulo fala: vocês não sabem que os injustos não herdarão o reino de Deus? Vocês não sabem disso? Não se enganem. Aqueles que se envolvem com imoralidade sexual, aqueles que adoram ídolos, aqueles que cometem adultério, aqueles que se entregam a práticas homossexuais, ladrões, avarentos, bêbados, aqueles que insultam as pessoas ou que exploram os outros, não herdarão o reino de Deus. Alguns de vocês, ele diz, eram assim. Eu era assim. Mas vocês foram purificados, santificados e declarados justos diante de Deus em nome de Jesus pelo Espírito Santo. Em outras palavras, vamos traduzir para uma linguagem mais fácil o que que Paulo está dizendo aqui. Não importa quão podre você seja, tem jeito para você. Não importa qual é o pecado que prende a tua vida hoje, tem jeito para você. Esse versículo aqui, eu me lembro no começo da minha conversão, me deu esperança demais. Porque quando eu comecei a olhar para a Bíblia, olhar para mim, olhar para a Bíblia, olhar para mim, eu falei: meu, não vai dar. Eu sou muito ruim, muito podre. E quando eu li esse versículo, vocês eram assim, mas vocês foram purificados, vocês foram santificados, vocês foram justificados. Eu falei: esse aqui é para mim. É possível. Esse versículo nos diz isso. É possível, sim. Não adianta, você pode vir com argumento: ah, mas é que você, ai, não sei o quê. Ah, não tem argumento. A palavra de Deus é verdadeira e nós somos mentirosos. O ponto que Deus tem falado ao meu coração é que durante esse processo de evolução do homem selvagem, do homem natural para o homem espiritual, existem duas variantes no meio desse caminho que eu vou chamar de mutações, que podem nos enganar, que podem paralisar o nosso processo de evolução, porque são falsificações da transformação que Deus quer fazer. E muitas vezes falsificações nos confundem, porque nós podemos nos acomodar na falsificação e podemos ter a falsa sensação de que nós já alcançamos o que Deus tem para nós, quando na verdade nós saímos da rota da evolução. E é sobre isso que eu gostaria de falar nessa tarde. Eu quero dá um nome para cada espécie desse processo. Diga comigo: selvagem, domesticado, adestrado e transformado. Vamos ver quem é quem. Primeiro, a pessoa selvagem. Definição bíblica de pessoa selvagem. Efésios capítulo 2, versículo 1: vocês estavam mortos por causa da sua desobediência e dos seus muitos pecados, nos quais costumavam viver como o resto do mundo, obedecendo ao comandante dos poderes do mundo invisível, que é o diabo. Ele, o diabo, é o espírito que opera no coração dos que se recusam a obedecer. Todos nós vivíamos desse modo, seguindo os desejos ardentes e as inclinações da nossa natureza humana.
Diga, toda pessoa sem Cristo é selvagem. Mas o problema é que tem dois tipos de selvagem. O incrédulo, que não sabe, não quer saber e tem raiva de quem quer saber de Deus. É aquele que vive como se Deus não existisse e muitas vezes até nega a existência de Deus, como diz o salmista lá no Salmo 14, versículo 1. Mas tem evangélico selvagem. Pessoas que já estão inseridas no contexto do povo de Deus, no contexto da igreja de Jesus, mas continuam vivendo como se Deus não existisse. Eu costumo falar que esses são os crentes ateus, porque você quer os benefícios da igreja, mas você vive como se Deus não existisse. Fala que crê na palavra, participa de atividades religiosas, mas não vive como se Deus existisse. É como se Deus fosse uma fábula, um conto da carochinha. E para piorar, quando essa pessoa ainda tem alguma coisa que acontece que dá certo na vida dela, ela pensa o seguinte, Salmos 10, versículo 6, nenhum mal vai me atingir, eu nunca vou ter problema, porque olha aqui, eu vivo como eu quero e está tudo funcionando. Mas Deus que vê o coração, versículo 7, Ele diz, mas a sua boca é cheia de maldições, mentiras e ameaças, e na sua língua há violência e maldade. A pessoa selvagem, ela é uma pessoa indomável. Ela faz o que quer, ela fala o que quer, ela se envolve com o que quer, ela alimenta a alma dela do que ela quer, ela reage como quer. Ninguém segura uma pessoa selvagem. Eu não vou ler os textos, mas você pode depois ler na sua casa. O profeta Jeremias, que era um profeta, que não era profeta para ímpios, era profeta para crentes. Ele chama as mulheres selvagens do povo de Deus de jumenta selvagem no cio. Jeremias 2:24, depois você lê. E os homens ele chama de cavalo no cio. Jeremias 5:8. Gente, pelo amor de Deus, um crente sendo comparado com um animal no cio, vocês estão entendendo o que eu estou falando? Você já viu um animal no cio? Quem que segura um cavalo no cio? Até um cachorrinho no cio é difícil de segurar, né? Que ele vai pela casa, né? Pegando o pé da cadeira, almofada. Você não controla um animal no cio. Mas o profeta Jeremias diz, as mulheres do povo são como jumentas selvagens no cio. Os homens do povo são como cavalos no cio. Ou seja, não tem filtro, não tem noção, não tem pudor, não tem temor, não tem freio. Mas mesmo assim, se auto-intitula, sou cristão. A gente estava no Rio semana passada, conversando com o pastor de lá, ele estava contando de uma pessoa que a gente perguntou, que a gente conhecia lá da igreja. Ele falou, cara, esse cara deu tanto mau testemunho aqui, tanto mau testemunho, só que o pior é que ele falava, eu sou da igreja bola de neve. Aí ele falou, eu tive que ir atrás desse cara e falar, meu irmão, pelo amor de Deus, vive do jeito que você quiser, só não menciona a igreja relacionando com essa vida que você quer levar. Faz esse favor para Deus. Porque você se torna uma carta viva de más notícias para o mundo. Estão entendendo? Segunda espécie, mutante. Não, a primeira não é mutante, a primeira é original, né? A primeira espécie mutante é o domesticado. Diga domesticado. Definição bíblica do domesticado, Salmos 32:9. O salmista diz, não sejam como o cavalo ou a mula, que não têm entendimento e precisam de freios e rédeas para serem com. Ele compara um ser humano, ele, o salmista não escreveu para bicho, ele escreveu para nós, amém? Ele está dizendo, não seja
como um cavalo e uma mula que precisa de cabresto. Por falta de entendimento, precisa ter alguém que controle o cavalo e a mula. Não sejam assim, ele diz. Por quê? Uma pessoa domesticada é uma pessoa que precisa ser contida o tempo inteiro. Que o tempo inteiro tem alguém atrás dela falando, não faz isso, não faz aquilo, ou faz isso, faz aquilo. Por quê? Porque a pessoa não tem entendimento, então ela precisa de alguém conduzindo, de alguém segurando. Só que eu vou te falar uma coisa. No começo da nossa vida cristã, nós precisamos de pessoas nos orientando em coisas básicas, porque a gente não é ignorante pela palavra de Deus, não sabe nada. O problema é quando você já tem um tempo de caminhada. Um ano, dois, três, e você continua com preguiça de buscar entendimento. Então você se contenta em viver uma vida domesticada. E eu vou te falar uma coisa, eu percebo que pessoas que se contentam em ficar como se você fosse um oráculo, só te perguntando as coisas da vida dela, o que ela faz, para onde ela vai, o que ela responde, depois de um tempo, tá? Não estou falando de você que está chegando agora, quero deixar bem claro. Quem está chegando e não conhece a palavra tem que perguntar. Agora, você já tem um tempo de caminhada. Lembra aquele brinquedo que tinha no Play Center, que era um totem que você punha a mão na boca? Quem lembra? Para falar seu futuro? Tem gente que acha que a gente é a boca, Pri. Eu vou ficar assim aqui agora. Não sou a boca de pedra. Eu quero ser boca de Deus na tua vida, cara. Quero, o pastor também quer, os líderes também querem, mas eu vou te falar uma coisa. Se você só está querendo solução para os teus problemas, e não conhecimento, experiência, entendimento de Deus, você vai ser uma pessoa que vai viver nessa situação para sempre, como um cavalo ou como uma mula, quando Deus te chama para ser alguém que anda em glória. Pessoas que se aproximam de Deus, me falam, o que eu tenho que fazer para resolver meu BO aqui? O que você falar, eu vou fazer. Não quero nem entender, me fala o que eu vou fazer. Por medo da coisa piorar, ou com interesse de ganhar alguma coisa, faz o que é instruído, mas não tem entendimento, o salmista falou. E por não ter entendimento, a todo momento ela vai tropeçar. Queridos, eu quero que você saiba que Deus, Ele nunca vai falar para você tomar decisões importantes que vão mudar a tua vida, sem buscar conselho, porque a Bíblia diz que na multidão de conselheiros há sabedoria. Mas para coisas que são importantes, decisivas, se você já tem uma caminhada com Deus, na tua vida comum lá fora, no teu dia a dia, você tem que ter entendimento para tomar decisões, para saber o que falar, para saber como fazer, como reagir, e não ficar terceirizando a tua vida para um tutor, que se soltar a rédea você volta para a selvageria. É que nem criança pequena, você não pode deixar a criança sozinha no apartamento. Porque ela vai se comportar enquanto os pais estão ali. Se o pai e a mãe saírem, quando voltar vai ter cocô na parede. Não é? Aquela é loucura, festa no apê. Né? Então, nós precisamos entender que a nossa vida cristã, sim, nós nos convertemos, a própria Bíblia fala isso, nós somos como crianças na fé, ok, vamos ser tratados como crianças na escola, que estão aprendendo, que estão começando, aprendendo alfabeto, aprendendo a escrever, mas depois você vai ter que adquirir um protagonismo, um entendimento que te leve a ser uma pessoa madura em Cristo, onde você possa assumir as responsabilidades pelos seus atos, capacidade de pensar biblicamente diante das situações, de conhecer o caráter de Deus a ponto de que se a coisa não está explícita na Bíblia, a Bíblia não diz que não pode fumar, então vou fumar. Outro dia eu ouvi essa, onde está na Bíblia que não pode fumar? Jesus! Falei, realmente, não está escrito não fumarás, querido. Te peço perdão,
mas não está. Ah, então pode fumar, porque tudo que não está escrito, pode. Cara, você é livre, você pode fazer o que você quiser, mas a Bíblia diz que o teu corpo é templo do Espírito Santo, e por esse princípio, tudo que fere o teu corpo, a tua saúde, não pode. Simples. Então você tem entendimento, te leva a pensar por princípios, não por regras religiosas. Quem está entendendo? Mas o domesticado, ele não quer ter preguiça de entender. É melhor ligar para os universitários. O cara está 10 anos na igreja, meu. Não seja como o cavalo ou a mula que precisam de rédeas. Busque entendimento. Não quero só uma pessoa que me diga sim ou não, pode ou não pode. Eu quero, me explique o princípio, que eu quero entender. Eu quero que isso aqui esteja escrito no meu coração. Terceiro aqui, segundo mutante, é o adestrado. Diga adestrado. Não é abestado, é adestrado. Ai, gente do céu, socorro. Definição bíblica do adestrado. Mateus 7, 15, 16. Tomem cuidado com falsos profetas, que vêm disfarçados de ovelhas, mas que na verdade são lobos esfomeados. Vocês os identificarão pelos frutos. A definição bíblica de adestrado é lobo em pele de cordeiro. Esse é o mais perigoso para mim e para você, que já tem tempo de caminhada. Porque o adestrado, ele é alguém que tem conhecimento, mas não tem um coração rendido. Ele sabe como falar, ele sabe o que fazer, ele sabe como aconselhar, mas na hora que a água bate no traseiro dele, na hora que a tentação vem, na hora que a humilhação vem, na hora que as perdas vêm, na hora que ele é contrariado, ele manifesta a verdade. A verdade é: eu fui treinado, mas eu não fui transformado. Uma pessoa adestrada, ela só é identificada nos tempos de crise. Não tem como você identificar uma pessoa adestrada nas condições normais de temperatura e pressão. Não tem. Porque fora da crise, nas condições normais, ela pode ter a aparência de espiritual, a aparência de transformada. Enquanto ela está nativa no ministério, nas programações, está tudo bem na minha família, meu dinheiro está na conta, minha saúde está legal, tudo ótimo. Mas vamos tirar tudo isso do adestrado? Vamos contrariar o adestrado? E se mesmo que tudo que ele faz tão certinho não trouxer para ele a recompensa que ele acha que ele merece, como que vai ficar o adestrado? O que que vai sair dali? Estão entendendo? É assim ou não é? Vamos falar de um animal adestrado. Você pega, você chama, dá a patinha aqui para mim, filho. Senta. Agora tá o biscoito, não é assim? Ele faz tudo certinho, esperando o quê? O biscoito, a recompensa. Deixa eu te falar uma coisa. Se a nossa motivação só for recompensa, a gente não vai aguentar muito tempo. Se o nosso compromisso com o ministério, com as coisas de Deus que a gente diz, for a nossa vida com Deus, você está lascado. Porque eu vou te dizer uma coisa: a tua vida com Deus, 99% é lá fora, não é aqui. Aqui na igreja, se você participar de todas as programações de segunda a domingo, você vai passar aí 10 horas por semana aqui. Quantas horas você vai passar fora daqui? Essa é a tua vida com Deus. A maior parte dela. Estão entendendo? De novo, Mateus 12, 33.
uma árvore é identificada pelos... Se a árvore é boa, os frutos são? Se a árvore é ruim, os frutos são? Aí ele vem com outro animal, víboras, raça de víboras. Isso aqui é Jesus falando, tá? Não é a pastora Sheila, isso aqui é o evangelho de Mateus. Isso aqui é Jesus falando com pessoas. Nunca chamamos ninguém de víbora aqui. Isso aqui é Jesus falando com pessoas. Querendo dizer o seguinte: se você só se preocupa em ter um posicionamento espiritual e fazer sacrifícios quando alguém está te olhando num contexto de igreja, você já recebeu tua recompensa, meu irmão. Ok. Você já recebeu. Mas uma coisa é certa: você não foi transformado. E aqui está um ponto importante, porque tem pessoas que se contentam com esse tipo de recompensa. Tem pessoas que se contentam em reconhecimento de homens, em promoções, aparentes promoções, porque a igreja não é uma empresa. E a pessoa se sente promovida, se sente importante. Oh! Isso é uma armadilha. Isso é uma armadilha de Satanás para pessoas que foram chamadas para ser transformadas por Deus. E essa aqui do adestramento a gente tem que vigiar muito, porque isso está dentro do ser humano. Essa sede de reconhecimento, essa sede de competição, essa sede de recompensas. Eu faço isso e recebo aquilo, toma lá, dá cá. Com Deus não funciona assim. Deus não te chamou para isso. Você pode ser abençoado, sim, mas a tua motivação não tem que ser essa. Pastor, eu não quero recompensa, eu quero Jesus. Então você quer ser transformado. Você não quer ser domesticado, nem adestrado. Você quer ser transformado. E a definição bíblica de transformado já não é mais comparando com um animal. 2 Coríntios 4, versículo 1. Portanto, visto que Deus na sua misericórdia nos deu a tarefa de ministrar nesse novo sistema, nós nunca desistimos. Nós rejeitamos todos os atos vergonhosos e métodos dissimulados. Não procuramos enganar ninguém, nem distorcer a palavra de Deus. Em vez disso, dizemos a verdade diante de Deus, e quem é honesto sabe disso. Não andamos por aí falando de nós mesmos, mas proclamamos que Jesus Cristo é o Senhor. E que nós mesmos somos servos de vocês por causa de Jesus. Porque o Deus que disse, haja luz na escuridão, é quem brilhou no nosso coração. Para que nós conhecêssemos a glória de Deus na face de Jesus. Agora nós mesmos somos como vasos frágeis de barro que carregam um grande tesouro. Essa é a definição da pessoa que está sendo transformada. Assim fica evidente que o grande poder vem de Deus e não de nós. De todos os lados somos pressionados, mas não esmagados. Ficamos perplexos, mas não desesperados. Somos perseguidos, mas não abandonados. Somos abatidos, mas não destruídos. Pelo sofrimento, nosso corpo continua participando da morte de Jesus. Isso aqui é Novo Testamento, depois da crucificação. Existe sim um preço. Nós vivemos sim constante perigo de morte, porque servimos a Jesus para que a vida de Jesus se manifeste aqui no nosso corpo mortal. Assim nós enfrentamos a morte, para que isso resulte em vida, em vocês, em outros. Esse é o vaso frágil de barro, que carrega um grande tesouro, que é a presença de Deus. Um vaso que foi quebrado, e que foi sendo remoldado por Deus, como diz lá em Jeremias capítulo 18.
Queridos, uma pessoa que está em transformação, e eu não vou dizer transformada, porque a transformação não acabou. Uma pessoa que está em transformação, ela sabe de onde ela saiu, ela sabe para onde ela quer ir, ela reconhece o processo na qual ela está inserida, sendo transformada todos os dias, e ela não procura atalho, ela não pede para sair, e ela também não acha que já está bom. Filipenses 3,13, não, irmãos, eu não alcancei. O apóstolo Paulo, cara, o maior apóstolo, ele diz: não, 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 irmão, vocês estão falando que eu sou o cara, mas eu não alcancei ainda. Eu concentro todos os meus esforços, diga todos os meus esforços, nisso, esquecendo do passado e olhando para o que está diante de mim, eu prossigo para o final da corrida, a fim de receber o prêmio celestial para o qual Deus me chamou em Cristo. Todos nós que alcançamos a maturidade, temos que concordar com isso, que nós não estamos prontos, que ninguém é melhor do que ninguém, estamos correndo a corrida, estamos num processo de evolução, e se vocês discordam em algum ponto, Deus esclarecerá com vocês. Mas nós temos que prosseguir de maneira coerente com o que nós já alcançamos. Ei, você já alcançou alguma coisa? Você já alcançou alguma coisa? Só o fato de você estar sentado aqui, alguma coisa já alcançou, já mudou na tua vida, cara. Prossiga de maneira coerente com o que você já alcançou. Tem pessoa que está indo bem, passa uma luta, ah, não dá, para mim não dá, Deus não faz nada na minha vida. Oh! Prossiga de maneira coerente, alguma coisa você alcançou. Pode ser pequena, não despreze os pequenos começos. Como diz Martin Luther King, eu ainda não sou quem eu deveria, mas graças a Deus eu já não sou mais quem eu era. Aleluia! Eu não posso ficar entrando em crise toda luta nova que vem. Eu estou sendo transformado, eu estou passando por transformação. O processo de transformação é um processo de tensão. Eu preciso prosseguir de maneira coerente com aquilo que eu já alcancei. Por quê? Porque a minha natureza carnal, o mundo caído que está ao meu redor, sempre vai tentar me puxar para trás, para selvageria de novo. E eu vou te falar, se você parar de alimentar o espírito, é para lá que você volta, 7 vezes pior. Uma pessoa que está sendo transformada, ela não se conforma, ela consegue enxergar todo esse contexto. Por quê? Porque ela está andando com Deus não por interesse, não por medo, não por recompensa. Ela está andando com Deus por amor. Então ela segue desenvolvendo a sua salvação com temor e tremor, sabendo que a tua salvação não é o fim, ela é só o começo do processo de transformação. Esse processo que acontece em todas as situações, porque todas as coisas cooperam para o bem daquele que ama a Deus. Eu vi uma engraçada esses dias, onde a pessoa disse: eu aprendi a não falar mais tal pessoa me irrita, eu aprendi a falar tal pessoa me santifica. Porque Deus usa para nos transformar as pessoas que nos irritam. Eu falei, cara, é verdade. Aleluia. Glória a Deus pelos seus profetas que trazem gotas de consolo para a nossa vida. Amém? Quem está sendo transformado já não anda mais na sua própria justiça. Abre mão do que for preciso. Eu abro mão. Eu quero ser conhecido de Deus. Eu quero conhecer a Deus e eu quero ser achado em Deus. Entende o que diz lá em Filipenses 1:29? Vocês receberam o privilégio, diga privilégio,
não apenas de crer em Cristo, mas também de sofrer. Olha o que ele está falando aqui, é maravilhoso, é um privilégio poder crer em Jesus, mas é um privilégio também poder sofrer por Ele. Para você ficar nesse processo de transformação de pé, você tem que entender isso. Tem um bônus, tem salvação, tem milagre, tem esperança renovada, mas tem um ônus também, tem sofrimento. Só quem está sendo transformado entende isso e permanece na presença do Senhor. Estava conversando com a minha mãe essa semana, falando sobre isso. Falo, a maior evidência que eu vejo na minha vida de que eu sou salva é que eu suporto coisas que eu jamais suportaria. E ela me conhece desde 0 anos e ela sabe, ela fala, é verdade. Aquela jumenta selvagem não ia aguentar uma grama. Eu falo, cara, isso me convence e me alivia, porque eu falo, cara, se eu não abrir o bico, é porque realmente eu fui salva, estou sendo transformada, e o Deus que começou a boa obra na minha vida vai terminar. Ele vai. Não vai me deixar aqui no meio do caminho. Mas eu preciso ficar atento às armadilhas no caminho. Eu preciso ficar atento. Vocês estão entendendo? Eu não posso ter preguiça espiritual, preguiça de buscar a face de Deus, de buscar as respostas de Deus, de buscar ter um coração em Deus. Deus falou comigo há um tempo atrás, nem sempre eu vou te dar direções, às vezes eu vou ficar em silêncio só para ver o que o teu coração vai decidir. Nem sempre Deus vai te dar uma direção. Ele já te deu princípios, já te deu instruções, você já sabe, Ele quer ver agora para onde você vai. Com o que você tem, com o que Ele já deu para você, para onde você vai? Às vezes Deus fica em silêncio. Ai, não tive uma direção de Deus. Cara, mas você tem conhecimento suficiente já para entender qual é a direção. E Deus está provando o seu coração para ver o que você quer. Estão entendendo, queridos? Nós estamos em obras. Nós estamos em obras. Se você estivesse pronto, se eu estivesse pronta, nós não estaríamos aqui. Nós estamos aqui porque nós estamos em obras. E se Deus tiver que te desfazer 20, 30 vezes, não tem problema, Ele vai fazer. Porque o que importa para Deus é que você seja transformado de glória em glória, à imagem do Filho dEle. Você pode estar preocupado com outras coisas desse mundo, mas Deus está preocupado com uma só. Que você não seja como um animal selvagem, nem como um animal domesticado, nem como um animal adestrado, mas que você seja parecido com seu Filho amado. Essa é a única preocupação de Deus. Deus não tem outra preocupação. E você também não deveria ter, porque quem se preocupa sofre duas vezes. Nós estamos em obras. Filipenses 1:6. Tenho certeza de que aquele que começou a boa obra em vocês irá completá-la até o dia em que Jesus voltar. Eu tenho certeza, a mesma certeza que o apóstolo Paulo tinha quando ele falou para essa igreja. Eu tenho certeza de que aquele que começou, se ele começou, não durma, não tenha preguiça, e ele vai terminar, ele vai completar. Enquanto você estiver aqui, é porque Deus está trabalhando. O dia que Deus não tiver mais nada para fazer na tua vida, Ele vai te recolher. Você vai para a glória, mas ainda não. Ainda não. O que não te mata, te santifica, irmão.
O que não te mata, te lapida. O que não te mata, te melhora. O que não te mata, te transforma numa pessoa mais parecida com Jesus. Nós estamos em obras. Nós estamos em obras. Feche os teus olhos aí no teu lugar. Feche os teus olhos. Feche os teus olhos. Orabaçu de cantarabaçada, alabaçada, alabaçou. Não se distraia. Deixa o Espírito Santo falar com você. Não se distraia. Nós estamos vivendo tempos muito difíceis. Nunca foi tão difícil ser cristão, mas nunca foi tão necessário ser um cristão fiel como agora. Nunca foi tão difícil, mas nunca foi tão necessário. Tudo que o Senhor não quer é que você se engane. É que você entenda o real motivo pelo qual Ele te trouxe para o ajuntamento que Ele chama de noiva. Para o ajuntamento que Ele chama de exército, que Ele chama do seu próprio corpo. Não é para te dar um alívio temporário. Não é para te ajudar a sair de uma crise e depois te largar num canto. Ele te trouxe com o propósito de te transformar. De te transformar. Não se contente com nada menos do que isso. Eu quero fazer uma oração pelas pessoas que talvez estejam aqui nos visitando, ou talvez você se afastou da presença de Deus e hoje você está aqui nessa casa. Eu quero te dizer, Deus tem um processo maravilhoso, uma obra maravilhosa para fazer na tua vida, e isso não é um chavão evangélico, isso é uma realidade das Escrituras sobre você. De alguma forma o Senhor te atraiu para a presença dEle, porque Ele quer te dizer: eu quero te transformar. Eu quero que você não viva mais pelas suas vontades, pelos seus impulsos, pelos seus pensamentos, mas que você conheça os meus pensamentos. Que você conheça a minha vontade para a tua vida. A vontade do Senhor é perfeita. E Ele quer se revelar a você. Ele bate na porta. Ele não invade a tua vida. Satanás invade a vida das pessoas. Ele possui o corpo das pessoas. Mas Jesus não faz isso. Ele diz: eu estou à porta e bato. Aquele que abrir, eu vou entrar. Se você abrir a porta da tua vida, a porta do teu coração, Ele vai entrar. E um processo de transformação vai começar na tua vida. Se esse é o desejo do teu coração, levanta a tua mão direita bem alto. Eu quero te ajudar a fazer uma oração. Porque os olhos do Senhor estão sobre a tua vida. Ele quer mudar a tua história. Ele quer começar esse processo. E tudo que Ele precisa é saber que você está aberto para isso. Porque Ele não vai invadir. Você que levantou a tua mão direita, diga assim: Senhor Jesus. Senhor Jesus. Eu reconheço. Eu reconheço. Nessa noite. Nessa noite. Que o Senhor. Que o Senhor. É o Salvador. É o Salvador. É o Messias. É o Messias. É o único capaz de perdoar pecados. É o único capaz de perdoar pecados. Que entregou a sua vida. Que entregou a sua vida. Para que todo aquele que crê. Para que todo aquele que crê. Seja perdoado. Seja perdoado. E seja salvo. Seja salvo. Por isso eu abro a minha vida. Por isso eu abro a minha vida. Para que o Espírito Santo. Para que o Espírito Santo.
que ressuscitou Jesus dos mortos. Que ressuscitou Jesus dos mortos. Venha habitar na minha vida. Venha habitar na minha vida. Venha fazer morada em mim. Venha fazer morada em mim. E comece a me transformar. E comece a me transformar. De dentro para fora. De dentro para fora. Para que eu possa. Para que eu possa. Conhecer o Senhor. Conhecer o Senhor. Como o Senhor me conhece. Como o Senhor me conhece. Para que eu possa aprender os teus caminhos. Para que eu possa aprender os teus caminhos. Me convence, Senhor. Me convence, Senhor. Dos meus pecados. Dos meus pecados. Me convence da tua justiça. Me convence da tua justiça. E me ensina. E me ensina. A andar nos teus caminhos. A andar nos teus caminhos. Porque eu te entrego a minha vida. Porque eu te entrego a minha nessa vida. Noite. Nessa noite. E te peço. E te peço. Escreve o meu nome. Escreve o meu nome. No teu livro. No teu livro. Para que eu permaneça, que eu permaneça e possa me encontrar contigo, possa me encontrar contigo no dia que o Senhor determinar, no dia que o Senhor determinar, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Continue com a tua mão levantada, eu quero fazer uma oração. Pai querido e amado, eu quero orar por cada homem, cada mulher que nessa noite foi alcançado pela tua palavra. Obrigada, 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 obrigada pela vida de cada um deles. Porque hoje eles passam a ser chamados de filhos e filhas do Altíssimo. Eles reconhecem que precisam de um Salvador. Eles reconhecem que sozinhos eles não poderão ser transformados. E eu te peço, Senhor, responde a essa oração. Responde a essa oração. Marca. Marca cada uma dessas vidas com teu amor, com a doçura da tua presença. E com teu poder. Que essa palavra que foi liberada possa se tornar uma realidade na vida desses homens e dessas mulheres. Que seja uma decisão sem volta. Que eles possam olhar para frente e não para trás. Que o Senhor possa ajudá-los, tomá-los pela mão. Possa impulsioná-los a caminhar. Sem desistir. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Você que fez essa oração pela primeira vez, pode abaixar sua mão. Eu quero te pedir, não vá embora sem nos dar o seu nome, sem nos dar a chance de te dar um abraço. Nós não vamos invadir a tua privacidade, a gente só quer orar por você. Quer dizer que você é muito bem-vindo aqui. E que se você quiser, nós queremos caminhar do teu lado, queremos te ajudar nesse começo de caminhada, queremos que você faça parte dessa família. Amém? Lá no final, na saída, tem um balcão com a luz azul. Se você fez essa oração pela primeira vez, eu quero te pedir, deixa o teu nome lá, para que a gente possa orar por você. Amém? Vamos ficar de pé. Ainda com os teus olhos fechados, se apresente diante do Senhor. Essa palavra fala muito ao meu coração. Essa não é uma palavra para pessoas que estão chegando hoje. Essa é uma palavra para todos. Sabe, o Senhor falou ao meu coração. Esses quatro lutam dentro de você. Existe aquela velha natureza selvagem que quer se levantar. Existe aquela natureza acomodada que quer as coisas prontas. Existe aquela natureza religiosa que quer fazer as coisas em nome de Deus na carne. Mas existe também aqui fome e sede de Deus. E eu sei que existe na tua vida também. Mas aquele a quem você alimentar é aquele que vai se desenvolver. Se você alimentar a tua natureza selvagem, ela vai se desenvolver. Se você alimentar esse animal domesticado, ele vai se desenvolver. Se você alimentar essa natureza adestrada, ela vai se desenvolver. Ela vai se tornar a principal natureza. Mas se você alimentar o teu espírito com sinceridade, com quebrantamento, um espírito quebrantado, um coração sincero, o Senhor jamais vai rejeitar. Ele rejeita a hipocrisia, Ele rejeita o orgulho, Ele rejeita a altivez. Mas um coração quebrantado, Ele jamais vai rejeitar. Se apresente diante do Senhor.
Se há um desespero dentro do teu coração, se há algo queimando, vem aqui à frente, fala: Senhor, eu preciso ser transformado. Se há algo queimando dentro de você, ora nadarabassore cantaradalabachei. Ah, um espírito quebrantado, um coração contrito. Ah, Ele não desprezará. Ele não desprezará. Rararalabassei. Ora cantaradarebachei, alabassou. Oh, Espírito Santo, vem sobre as nossas vidas. Oh, vem sobre as nossas vidas. Arabaxu de cantarabalabaçuri cantarabaxadaraba. Tua presença. Aos teus pés é onde eu quero estar. Em meio à tua santidade. Aqui quero. Não vi atrás de bênçãos, Jesus.
essência vale mais, a tua palavra vale mais, a tua palavra vale mais, a tua presença vale mais, a tua essência vale mais, a tua palavra vale mais, o teu amor vale mais, a tua palavra vale mais. Vale mais, a tua palavra vale mais, a tua graça me basta, a tua graça me basta. Diga pra ele, a tua graça me basta, a tua graça me basta, a tua graça me basta. A tua graça me basta. A presença de Deus, ela é suficiente. Ah, ela é suficiente. Eu não preciso de mais nada, só da presença do Abba. Eu não preciso de mais nada, só da presença do Abba. Eu não preciso de mais nada, só da presença. Nada mais, nada mais. Queridos, a gente está na beira da última etapa dessa transformação. A próxima etapa já é lá. Entende a urgência do nosso posicionamento? A gente não pode cair agora. A gente não pode retroceder agora. A gente não pode se conformar agora. Nós precisamos romper com essas falsificações, porque acontecerá num instante. Quando nós estávamos cantando "Vem me buscar", no começo do culto o Senhor falou: vocês estão na beira da próxima etapa, não desistam. Acontecerá num instante, num piscar de olhos, ao som da última trombeta.
pois quando a última trombeta tocar, aqueles que morreram vão ressuscitar, e nós que estivermos vivos também seremos transformados. É a última fase dessa transformação, porque o nosso corpo mortal, aí sim a mudança vai acontecer na nossa natureza. Aí não vai mais ter luta com selvageria, não vai mais ter luta com domesticação, com religiosidade. O nosso corpo mortal precisa ser transformado em um corpo imortal. Então, quando o nosso corpo mortal tiver sido transformado, só então, ainda não aconteceu, mas quando o nosso corpo mortal tiver sido transformado em corpo imortal, vai se cumprir as escrituras que dizem: a morte foi engolida na vitória. Está muito perto. A gente pode fazer "Vem me buscar" de novo? Pode subir o louvor. Nós estamos na última fase. Está muito perto. Os sinais estão todos aí. Você não precisa ser espiritual, você só precisa ser uma pessoa informada. Está muito perto. Num piscar de olhos, o apóstolo Paulo diz, num piscar de olhos você vai ser transformado e vai chegar na última etapa desse processo. Não retroceda agora. Orabassuda cantarabassol, não retroceda agora. Oh Espírito Santo, Orabassuda cantarabassais, ele vem nos buscar em breve. Entre nós, tão desejado aqui. Mas nada se comparará com a glória que há de vir. Já está vindo. Eu não sou daqui, pra casa voltarei. Ele vem me buscar e com ele eu irei. Os transformados vão correr. Eu não sou daqui, pra casa voltarei. Ele vem me buscar e com ele eu irei. Jesus.
processo. Não desista da obra que o Senhor começou a fazer na tua vida. Não desista, não desista, não desista. Permaneça até o fim. Ele está vindo, está muito próximo. Permaneça, seja um remanescente fiel. Não seja daqueles que retrocedem, não seja daqueles que olham para trás, não seja daqueles que vivem por vista. Permaneça. Algo glorioso o Senhor tem preparado para aqueles que o amam. Amém? Porque se Deus é por nós, quem será contra nós? Agindo Deus na minha vida, quem o impedirá? Oremos todos. Pai nosso que estás nos céus, como nos céus, o pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoa as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores, e não nos deixe cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém e amém. Que Deus te abençoe. Vá para casa debaixo da bênção e da paz do Senhor Jesus.